Vai começar o jogo e você vai acompanhar tudo aqui comigo, Thiago Leifert, ao lado do sempre craque, Caio Ribeiro. Mônaco e Paris Saint-Germain, Caio. Se a gente comparar os elencos, ambos investiram muito nos últimos anos. Mas eu acho que o PSG ainda é um pouquinho mais forte, Thiagão. Pode ser considerado favorito, sim. Para mim, seria uma grande surpresa se o Paris Saint-Germain não levar melhor hoje. Ele mexe na bola e tá valendo! Falta marcada. Pelo jeito, ninguém vai amaciar, hein? Lucas. Até onde ele vai com a bola, hein? Bateu pro gol. Um pombo sem asa. Linda defesa do goleiro. O árbitro deu o escanteio. Davi Luiz. Pega o goleiro. Seria um golaço de cabeça. Eu achei até que a bola fosse entrar, Thiago. Eu cabecei de olho aberto. Endereço certo. Escanteio bem cobrado, mas o goleiro apareceu bem. O Mônaco andou penando na segunda divisão da França, mas voltou a ser um time grande, Caio. Thiagão, com o cofre cheio fica tudo muito mais fácil, né? É mais um caso de dinheiro russo investido no futebol de outros países. Cruzou na... Ibrahimovic! Já perdemos a conta de quantos gols assim o Ibra já marcou. E é um gigante no ataque, em todos os sentidos, né? Sabe proteger a bola e costuma ser mortal quando finaliza. Eles já estavam amassando os caras, caiu. O gol era questão de tempo. Um prêmio pro time que tá atacando mais e criando as melhores oportunidades. Foi um cabeceio com estilo, fora do alcance do goleiro. João Moutinho, Thiago Silva, Lucas, drible sensacional do Lucas, joga demais, ganha de medida. Presentaço para o adversário, apareceu muito bem para quebrar o galho do goleiro. Ficou na mão do goleiro. Cavani. Arrancada com a bola. Tem tudo para marcar. Foi pro gol. Bateu colocado e marcou o golaço. Gol! Quem for mais forte vai levar. Bom lance para passar pela marcação. Linda jogada. Arriscou. E essa foi para fora. Passou raspando a trave. Bola muito perigosa. Falta dura, juizão. Que isso? Põe a mão no bolso aí. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. João Moutinho. Verratti. Roubou a bola sem falta. Ficou com a bola o goleiro, vai sair jogando. Já pode passar a bola. Recebeu ajuda por ali. A jogada.
jogada pode ser boa. Tá sozinho com o goleiro. Se essa bola passa, o perigo era enorme. Agora ele ficou chateado com o erro. Ferreira Carrasco. Foi firme e ficou com a bola. Lucas. Dividida firme, mas sem maldade. Fim do primeiro tempo. 2 a 0. Caio, 45 minutos jogados neste... Tá valendo de novo. Vamos para os 45 minutos finais. Bateu direto, pega na parede. Escanteio marcado. Davi Luiz mandou direto nas mãos do goleiro. Matuidi. Ibrahimovic. Vai aqui, hein? Muito ruim. Thiago Mota. Desarme feito. A defesa saiu na hora certa, funcionou a linha burra, o impedimento está marcado. Tenta proteger a bola com o corpo. Está confirmado o lateral para o PSG cobrar. Lucas. Vai direto para o gol. Ninguém acredita que esse gol não saiu, nem ele. Ferreira Carrasco. Ibrahimovic. Opa, lindo drible. Bateu pro gol. Bola pra fora. É tiro de meta. Ibrahimovic. O goleiro acena e manda todo mundo pro ataque. E vem bicão por aí. Ele tá certo, Thiago. Tem que tentar o abafo agora. Não quis encarar o carrinho. Chega na dividida. Lucas.
Pelo jeito, ninguém se acomodou com a vantagem. Cavani. Hadi. Tulalan. Chegou firme a defesa. Arriscou. Uma ponte monumental do goleiro para defender. O assistente indicou escanteio e o árbitro confirmou. Uma aula de futebol arrojado. Nada de se fechar na defesa para segurar o resultado. Bola para frente. Ele enxergou o Ibra e acertou um passe sensacional. O árbitro marca a falta. Complicaram a vida do goleiro agora. É escanteio, pode levar perigo. O apito final. Hoje o Paris Saint-Germain levou a melhor. Caio, amanhã vai ter muita gente escutando piadinha na escola, no trabalho. Essa rivalidade é que mantém o esporte apaixonante. Ganhar clássico é uma delícia, tanto para os jogadores quanto para a torcida. Caio e eu nos despedimos por aqui. Muito obrigado a todos. Valeu, galera. Tchau.